Se eu fosse o tal, eu seria João Cabral. Se eu fosse bacana, eu seria Mário Quintana. Se eu acertasse o tom, eu seria Carlos Drummond. Se o meu tom fosse acima, eu seria Jorge de Lima. Se eu causasse algum espanto, eu seria Corpo Santo. Se eu fosse legal, eu seria Chacal. Se eu fosse totalmente demais, eu seria Tavinho Paz. Se minha alma hoje grita porque sou Roberto Piva, com alguma brasilidade eu seria Mário de Andrade. Se eu fosse preto, eu seria Lima Barreto. Se eu fosse culpado, eu seria Oswaldo. Se eu corresse riscos, eu seria Vinícius. Contra qualquer monopólio, eu seria Gregório. Se ser mulher fosse minha sina, eu seria Ana Cristina. Se eu fosse jovem, um poeta completo, eu seria Torquato Neto. Se eu fosse um maço, eu seria Cacaso. Se eu fosse um uísque, eu seria Leminski. E eu não teria medo com Álvares de Azevedo. E para onde que nós vamos, meu Augusto dos Anjos? Se eu fosse um poeta do bom, eu seria o Ali Salomão. Se na ABL eu tivesse uma cadeira, eu seria Manuel Bandeira. Mas eu sou Gil Costa.